Olá, bom dia para você. Eu sou Renata Corsini e começa agora o Repórter NBR com as notícias do governo federal desta quarta-feira, 23 de novembro. Roberto Freire toma posse hoje como ministro da Cultura. A cerimônia será no Palácio do Planalto e é para lá que vamos ao vivo saber os detalhes com Paola De Orte. Oi, Paola, bom dia para você. Oi, Renata, bom dia para você, bom dia a todos. Renata, o presidente Michel Temer participa da cerimônia de posse do novo ministro da Cultura ao meio-dia aqui no Palácio do Planalto. Roberto Freire foi eleito deputado estadual em Pernambuco em 1974 pelo MDB, aí ele começou sua carreira política. Ele foi eleito senador em 1994 e 2002 e atualmente está no seu quinto mandato como deputado federal. Ele também foi líder de governo durante o governo do ex-presidente Itamar Franco. E Renata, ontem, governo federal e estados anunciaram aqui no Palácio do Planalto um pacto para buscar o equilíbrio das contas públicas. Veja os detalhes na reportagem de Luana Karen. Depois de quase 5 horas de reunião, governadores e representantes de 25 estados e o governo federal entraram em acordo sobre uma proposta para colocar as contas públicas em dia. Os secretários de Fazenda dos estados vão estar reunidos com o Tesouro Nacional nos próximos dias. E na segunda-feira os governadores irão apresentar, portanto, o projeto de ajuste fiscal dos estados, seguindo o exemplo do ajuste fiscal da União, que está em andamento, e visando um ajuste que permita aos estados atingirem um equilíbrio e permitir, em consequência, que, juntamente com o ajuste fiscal da União, o Brasil possa reequilibrar sua economia e voltar a crescer. Na proposta de ajuste fiscal dos governadores, deve estar um limite para o crescimento da despesa dos estados, equivalente à inflação do ano anterior. A redução em pelo menos 20% em relação a 2015 das despesas com cargos comissionados, temporários e gratificações. Os estados também se comprometeram a apoiar a reforma da Previdência, que será encaminhada ainda este ano ao Congresso Nacional. O acordo é para que os estados apresentem uma emenda à proposta federal com as bases para uma reforma da Previdência estadual. Todos os estados deverão adotar medidas muito semelhantes no que diz respeito a controle de gasto, no que diz respeito à reforma previdenciária e que no que diz respeito ao financiamento do desenvolvimento. Nós precisamos fazer isso. Não é bom para o país ver o que está acontecendo com os estados, que se nada for feito será com todos. Em contrapartida, o governo federal aceitou repartir com os estados metade da multa de 15% paga pelos contribuintes que tinham recursos no exterior não declarados à Receita Federal. A medida deve resultar em pelo menos 5 bilhões de reais extras para os cofres estaduais. O acordo será formalizado no processo que está em andamento no Supremo Tribunal Federal. Também ficou acertado o apoio dos governadores para a retomada do texto original do projeto de lei que renegocia a dívida dos estados. A repactuação dá um prazo de 20 anos para que os estados quitem a dívida que têm com a União. Na análise do projeto, os deputados federais retiraram da proposta contrapartidas como a proibição de o estado conceder reajuste a servidores públicos e aumentarem o número de cargos por 2 anos. Com o acordo firmado nesta terça-feira, o projeto que está em análise no Senado deve reincorporar as contrapartidas. É um dia muito importante porque isto é o que vai resolver a crise fiscal dos estados no Brasil. É um ajuste pela austeridade, um ajuste rigoroso das contas estaduais, de novo com um pacto assinado por todos os governadores e pelo governo federal. E hoje o ministro da Fazenda, Henrique Meirelles, volta a se reunir com governadores para discutir a dívida dos estados. Ele tem encontro com o governador do Rio de Janeiro e do Espírito Santo. Volto com você no estúdio, Renata. Obrigada, Paola, pelas suas informações ao vivo. E olha, a educação infantil vai receber quase 9 milhões de reais. Quem traz os detalhes para a gente é Mara Kenupi. Oi, Mara, bom dia para você.
Oi, Renata, tudo bom? Bom dia a todos. Olha, é isso mesmo, Renata. No total, são 4.200 escolas do ensino infantil de 24 municípios em 11 estados que receberam um repasse no valor de R$ 8.800.000 do Ministério da Educação. Essas escolas não haviam sido contempladas com recursos vindos diretamente do Fundeb, o Fundo de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica e de Valorização dos Profissionais da Educação. Antes, em maio, o Ministério da Educação havia liberado R$ 4,5 milhões para os programas de alimentação escolar, transporte escolar, algumas obras e para o programa Brasil Alfabetizado. Essas 4.200 escolas que receberam repasses aí do Fundeb, elas foram construídas com recursos federais e funcionam em regimes parcial e integral. Volto com você, Renata. Obrigada pelas suas informações ao vivo, Mara. E nós ficamos por aqui, voltamos a qualquer momento com outras informações ou às 10 da manhã na próxima edição do Repórter NBR. Você pode acompanhar também as novidades em nossas redes sociais. Um bom dia para você e continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.